Primeiro quero começar dizendo a minha alegria, né, do primeiro anúncio. Eu só vou crer que é finalizado depois de ver na tabela, né, mas dizem que o Água Santa conseguiu vencer uma pedreira. Eu vou dizer uma coisa, a justiça foi feita, porque dentro do campo eles cumpriram, dentro do campo eles cumpriram. Se eu posso, se eu subo e depois vou disputar o campeonato em qualquer campo, só teria que estrear no meu campo, isso é esdrúxulo. É esdrúxulo, né? Eu não sei quais foram os argumentos, mas que me parece que eles teriam demonstrado através de papel e não físico que atenderiam para a estreia, né? E teriam feito um termo de ajuste de conduta com o Ministério Público de que viriam atender lá na frente. A média de público do Paulistão não é isso, não é 10 mil. Né? Eu acho que quando isso você vai precisar para receber um jogo grande. A federação chama para si o mando, leva para o Pacaembu, leva para onde ela quiser. Né? E você vai pegar, a maioria dos jogos hoje do Paulistão tem 2 mil, 3 mil e não passam disso em média. Né? A gente vê todos os anos a média de público. Então, assim, eu acho que, se formos analisar para a nossa região, é fantástico o que aconteceu. Devo conversar com o Paulo, a gente pensar em fazer um grande evento, seja lá em Diadema, seja aqui em São Bernardo do Campo. Quero fazer um grande evento a respeito desse jogo. Né? Seja a gente receber no Água Santa, acho que a gente tem que trabalhar a renda desse jogo, trabalhar o público desse jogo e que se marque aí um clássico, um grande clássico. Né? E torcer para que os demais ganhem. Então, quero registrar aqui a minha alegria, a minha torcida, a minha intervenção política. Sempre trabalhei na lógica de tentar discutir a possibilidade do Água Santa estar na primeira divisão. Sentei com o Reinaldo, articulei com vários deputados também para pressionar a federação e tal, e acho que se isso se confirmar, eu creio que isso possa se confirmar na tabela, né, isso terá sido, sem dúvida nenhuma, uma vitória do bom futebol. O Água Santa conquistou em campo, né, e deve ter demonstrado documentalmente a razão para poder estar na elite, senão a federação não tomaria uma medida ilegal, porque você toma e ela volta. Né? E isso pode acarretar, inclusive, se não ou se sim, o atraso do início do campeonato. Né? Se toma uma decisão, no dia seguinte o clube favorecido entra com a medida liminar para reverter o Quero dizer para vocês, fazer uma rápida retrospectiva desse ano. Foi um ano que começou numa Copa São Paulo, o São Bernardo não conseguiu avançar, mas de avanço foi a idade dos meninos que a gente pôs em campo. A maioria do nosso time que disputou a Copa São Paulo vai disputar de novo. Né? A maioria do elenco titular da Copa São Paulo vai disputar de novo. Eu usei esses meninos, na sua maioria, na Copa Paulista, grande parcela deles, Mocoquinha, o Júnior, zagueiro, né? O Leandro, o William, volante, Leandro, meia, o André, atacante, enfim. A grande maioria desses meninos, eles disputaram Copa Paulista, foram usados no meio do ano, né, disputaram os jogos regionais, né, estão indo agora para os abertos, já estão em Barreto para os abertos.
uma novidade, né? É, 6 jogadores da casa, da base, estão vindo para esse elenco. Dessa garotada da Copa São Paulo, vários deles estão vindo para o elenco do Paulistão, né? Então foi um ano assim, que a gente trabalhou muito a lógica da casa. Na Copa Paulista, o São Bernardo teve um bom elenco, mas assim, não tinha a menor condição de gastar dinheiro, né? Tanto não teve condição de gastar dinheiro que nós pegamos o técnico do Sub-20 para treinar o time principal e depois trouxemos o Wilson Júnior, que é também uma pessoa que está aprendendo, está começando para tocar. É um elenco que tinha condições de ir muito além, né? O time é bom, mas não conseguimos passar. O ano foi perdido, ele foi perdido financeiramente, né? Esse ano foi muito difícil para o São Bernardo. Quem trabalha internamente, como é o caso do Guina, está assistindo assim, uma remodelação total, uma diminuição do clube, né? Foi um ano muito difícil financeiramente. Primeiro, porque nós tivemos vários problemas com patrocínio. Patrocínios firmados, porém não cumpridos, né? Isso trouxe um buraco no clube muito grande. É um clube empresa, a gente trabalha ali muito apertado, né? Toda a receita a gente usa 100% para fazer futebol, né? E ao mesmo tempo nós tivemos uma grande queda de público esse ano, né? Sempre foi uma receita, desde que eu assumi o São Bernardo, eu trabalhei muita questão de público. Esse ano foi um ano muito difícil de público, mas assim, o grande problema que nós vivemos e sofremos foi sobremaneira, assim, alguns compromissos que nós tínhamos, o compromisso de que viriam e não vieram. Então isso gerou uma crise total, a gente teve que diminuir o tamanho do clube, diminuímos consideravelmente, pessoas importantes que estavam conosco não permaneceram, outros acabaram alçando outros voos, como é o Capelli, né? O Capelli está comigo desde que eu cheguei, hoje ele é fisiologista da seleção brasileira feminina, né? Da fisiologista da CBF e da seleção brasileira feminina. Uma honra a gente ter o nosso fisiologista na seleção, uma perda não tê-lo no São Bernardo, ele sempre fez um trabalho fantástico, né? Esse ano ainda, como estava dizendo, em virtude da própria crise financeira que o país passa, isso vai atingir frontalmente todos os clubes da região, tenho conversado com o Nairo, com o pessoal do Santo André, conversei com o Paulo. As dificuldades são para todos nós, né? Vai ser um ano muito complexo. Só para vocês terem uma ideia, vocês, a imprensa local, sempre acompanhou o número de empresas parceiras que o São Bernardo... Nós já chegamos a estrear com 10 mil ingressos vendidos. Nós já estreamos em campeonato com 10 mil ingressos vendidos, se eu não me engano, em 2010 ou 2011. Nós já tínhamos feito uma venda antes, nessa época, de 10 mil ingressos e conseguimos fazer até mais, era 10.600, né, Matheus? Que a gente fez uma pré-venda, a maior pré-venda que a gente fez no São Bernardo. Esse ano nós não conseguimos fazer uma venda ainda, né? As empresas que sempre nos auxiliaram, sempre nos ajudaram, estão com muita dificuldade, com muita crise, estamos com muita dificuldade. Estava conversando com o pessoal outro dia do São Caetano. Patrocínio para eles estão comprando uniforme, mas eles já vinham comprando uniforme, e patrocínio de camisa eles não estão conseguindo negociar, né? O Santo André está com muita dificuldade, acho também financeira, né? Vão montar times que vão conforme podem. A gente tem visto as primeiros anúncios do Água Santa, percebe que eles estão mais ou menos do mesmo tamanho que tiveram na Série A2, né? E assim, com muita dificuldade. O São Bernardo, por sua vez, ele está trabalhando a montagem de um time forte, né? Mas assim, dentro das limitações. Eu queria antes falar da questão dos ingressos, e aí eu queria inclusive pedir a cada um de vocês, no órgão de vocês aí,
jornais, televisão, rádio, que pudessem, né, nos dar uma força, um momento diferente para o São Bernardo. Né? É, nós fizemos uma redução drástica nos valores dos ingressos, drástica, que nós queremos que tentar compensar essa lógica de as empresas não doarem mais esses ingressos. Né? Esse ano, nós não, até a data de hoje, nós não teremos nenhum ingresso vendido antecipadamente. Podemos conseguir vender até lá? Estaremos trabalhando para isso. Mas se fosse contar hoje, o campeonato começar essa manhã, nós não temos um único ingresso de empresa parceira. O que, que nós estamos fazendo? A federação fixou os valores mínimos dos ingressos de R$ 40,20 meia, não é isso? Nós estamos fazendo alguns pacotes onde, pelos 7 jogos do campeonato, né, incluindo o jogo grande do campeonato, né, o ingresso sairia, em média, R$ 14,28, né, associados. Né, arquibancada geral, seria um pacote de R$ 100 pelos 7 jogos, incluindo que o jogo grande normalmente a gente aumenta o valor, que é a forma de entrarmos. Quem comprar esse ingresso antecipado, esses pacotes, né, nós temos um pacote para as arquibancadas gerais, onde o torcedor vai pagar R$ 100, ou seja, 14,28 centavos por ingresso. Temos um segundo pacote, que é o pacote das arquibancadas sociais, que é bem menor, né? Por volta de 2 mil lugares. Né? O ingresso vai sair R$ 150 por todos os jogos. Para vocês terem uma ideia, só jogo grande no social custa R$ 60, é isso? Não, R$ 100. São Bernardo sempre cobrou R$ 100 no ingresso social, né? No jogo grande. O pacote dos 7 jogos vai custar R$ 150. Na cadeira cativa, são aquelas cadeiras que a gente montou no campo, no meio do campo. São 500 cadeiras que tem ali no centro do estádio. Nós vamos soltar o ingresso por R$ 250 os 7 jogos. Vai sair R$ 35,71 por ingresso. Para vocês terem uma ideia, um jogo nas sociais, estava dizendo a vocês, custa R$ 100, né? E ele vai pagar R$ 250 pelos 7 jogos. Né? Isso é uma forma de redução drástica que nós fizemos nos valores dos ingressos, mas a nossa lógica, o que é? É que o torcedor efetivamente possa estar presente. Obviamente que na questão das organizadas, o valor é bem inferior, né? Parece-me que são R$ 7 por jogo, né, Matheus? R$ 7 por jogo que a torcida organizada vai pagar daqui para frente. Né? E essa é a lógica. Né? Sobremaneira, são duas notícias que são importantes. Historicamente, o São Bernardo sempre teve muita retaguarda da torcida, muita retaguarda da torcida, sobremaneira por essa política das empresas parceiras. Até agora, nós já visitamos todas as antigas, aquelas que passaram, que já foram e deixaram de ser, e estamos visitando novas empresas. Né? É real um cenário de que, até o momento, nós não conseguimos nenhum sucesso em relação a isso. É possível a gente disputar com um número de público menor? Agora nós vamos medir. Se o São Bernardo tinha torcida porque ganhava um ingresso, né? Ou se o São Bernardo tinha torcida porque as pessoas aprenderam a gostar do São Bernardo. Né? Isso é uma coisa, é um teste de ferro para nós. Né? Vai ser o campeonato paulista mais difícil da história recente. Né? Ficam só 14 clubes, caem 6 clubes, né? E sobem 2. Vai ser uma guerra, né?
E eu estava dizendo, o São Bernardo está se preparando para essa guerra com um time que nós entendemos muito forte, né? Ou seja, nós buscamos fortalecer na medida do que estamos podendo o nosso time. Estamos trazendo, eu vou dar as posições que a gente trouxe, mas assim, de forma geral, né? O time, são 16 jogadores que jogaram esse Paulistão, né? Portanto, 12 jogadores são novos, né? 16 já disputaram esse Paulistão. Quem são eles? Os três goleiros, o Daniel, o Luiz Daniel e o Nunes, o Eduardo, lateral direito e esquerdo, o Magal, que lateral esquerdo, veio para jogar de lateral esquerdo e foi muito usado como segundo volante e meia, né? O Luciano Castan, zagueiro, o João Francisco, zagueiro, né? Esses já estavam na casa, disputaram o Campeonato Paulista. Além deles, o Daniel Pereira, volante, o Carlinhos, volante, o Marino, volante, né, volta. A partir daí, nós temos o Canhete, meia, que está voltando, e o Jean também permanece. Além disso, nós teremos o Enan, o Paulo Marcelo e o Maicon. Esses foram que disputaram o Campeonato Paulista, que nós renovamos muitos deles, né? No caso do Magal do Canhete, são novas renovações que a gente acabou, outros já estavam na casa, como Marino, Carlinhos e Castan. Estamos trazendo de novidade um lateral direito que já está fechado, que já disputou a Copa Paulista com a gente, que já foi avaliado e passou, que é o Lucas Newton. Estamos trazendo um zagueiro da Série 1. Esse eu já posso revelar o nome dele, que já está autorizado pelo clube, ele ainda está em disputa, que é o Diego Ivo, da Ponte Preta. Né? Estamos trazendo de novidade, né? Um lateral esquerdo a mais. Né? Confirmamos, também foi testado na Copa Paulista, foi aprovado o Rayan, que era do nosso vizinho Santo André, né, e foi aprovado, nós temos agora o Rayan, né. Além disso, nós estamos trazendo um volante novo, né, estamos trazendo um atacante novo, e desta forma a gente fecha o time. Né. Esse volante, ainda não tive autorização para dizer o nome dele, o atacante também não, né. E temos um lateral esquerdo também importante que a gente ainda não teve autorização para divulgar o nome deles. Coisas interessantes, né? Desse elenco de 28 jogadores, né? 11 foram formados no clube. É um número expressivo do futebol atual, né? É um número, sem eu usar esse número, eu não conseguiria efetivamente disputar o time forte. É um time que vem com meio campo, uma zaga muito forte, meias são muito bons, e aí nós vamos trabalhar a lógica do ataque, esperamos que o Enan continue fazendo os gols que sempre fez, hoje disputando na Coreia, artilheiro do campeonato, está, né, fazendo muitos gols, né, pena que foi usado tardiamente aqui. Né. Temos uma rapaziada nova e alguns atacantes que a gente está apostando e cremos que dessa forma a gente possa fazer o gol. Esse time naturalmente será dirigido pelo Roberto Fonseca, né, já fizemos tão logo, terminou o Paulistão, um pré-contrato. Roberto Fonseca, dia 8, ele se apresenta juntamente com o Júnior, que vai ser o auxiliar dele. O Júnior é filho dele, né? Estarão se apresentando dia 8. São Bernardo também, por indicação do Roberto Fonseca, nós trouxemos um novo
preparador físico, posto que o nosso, que trabalhou por muito tempo em São Bernardo, fez um grande trabalho aqui, foi o David, mas ele se dirigiu para o interior, é um projeto de família, e o Wilson Júnior o convidou para seguir com ele no Rio Preto. Ele vai ser preparador físico e auxiliar técnico do Wilson Júnior. Então nós trouxemos, por indicação do Roberto Fonseca, um menino que trabalhou no Sul, trabalhou agora no campeonato da Série B do Paulista, do brasileiro lá no Nordeste, que é o Gesiel, é muito conhecido do Roberto Fonseca, e o Roberto nos indicou, né? E a comissão ela fecha da seguinte forma: o Arca, que sempre faz muito tempo que trabalha no São Bernardo, substitui o nosso preparador que tínhamos aí, que era, como é que ele chama? O Newton. O Newton. O Newton será substituído pelo Arca, o David pelo Gesiel, o Armando, massagista, o Wagner Juarez como analista de desempenho, o Nívio Caetano como observador técnico, o roupeiro Tinho, o médico Dr. Natan, que são aqueles que trabalharam no Paulistão desse ano. Então nós estamos trazendo novidades: um lateral direito, um lateral esquerdo, dois zagueiros, um volante e um atacante. As outras seis contratações foram formadas no clube, são da base, jogaram a maioria deles a Copa São Paulo, a exceção do Filipinho e outros, né? A grande maioria dessa garotada são formadas no clube. É um número expressivo, né? Esses 12 jogadores novos. Então, assim, passando um panorama geral para vocês, a gente fazia muito tempo que não tinha falado, né? Os clubes começam a apresentar, começam a discutir a nova configuração desse campeonato. Eu achei importante, antes até da apresentação, antes da apresentação de alguns jogadores que vão começar a chegar somente em dezembro, né? Esse volante novo está inclusive fora do país, só se apresenta em janeiro. O Diego Ivo da Ponte Preta só se apresenta em janeiro. O atacante, um lateral esquerdo novo, só se apresenta em janeiro, né? Os demais jogadores já se apresentaram, né? Começaram a fazer exames médicos. Este ano, depois de muitos anos, o São Bernardo fará a sua pré-temporada aqui em São Bernardo mesmo, né? Nós não conseguiremos, por questões, duas questões nos fazem não sair. Primeiro, os custos que elevaram demais, né? O Oscarinho, vocês terem uma ideia, o São Bernardo sempre fez pré-temporada no Oscarinho. O custo, para vocês terem uma ideia, dos 12 dias que normalmente a gente ficava lá, era na faixa de R$80 mil. Esse custo hoje está na faixa de R$170 mil. Ou seja, está proibitivo. Esse dinheiro eu trago um bom atacante, trago um bom jogador, e não teríamos condição de fazer. Não conseguimos também aquela parceria que conseguimos no ano passado, mas que deu tanto problema, tanta lesão, que a gente também preferiu nem insistir com o pessoal do Paraguai para fazermos lá. O time da Copa São Paulo é um time que está sendo muito preparado, é um time que está muito bem, vem vencendo todos os jogos treinos que tem feito, contra o Santo André, contra o São Caetano, contra o Água Santa. Todos os times que a gente tem enfrentado, a gente tem sido extremamente superior a esses times. Fez um excelente jogos regionais e hoje está em Barreto, esse clube da disputa da Taça São Paulo, representando o São Bernardo nos jogos regionais, está indo nos jogos abertos, está indo buscar o bicampeonato, porque o ano passado nós fomos campeões, né? Estamos tentando ser campeões novamente, né? Esse time da Copa São Paulo é dirigido pelo Nando, né? A nossa programação: nós estamos todos fazendo exames agora. Esse grupo que se apresentou, a maioria deles estavam aqui já, né? E eles começam a fazer trabalho físico, né? Vão
trabalhar entre Natal e Ano Novo, como sempre fizemos, né? O Gisiel, o Edgar, já fizeram fechar a programação junto com os nossos supervisores, né? Com o Varley, Fabiano, e a gente, os demais jogadores, todas as novas contratações, inclusive aqueles que voltam de empréstimo, Enan, Marino, Canhete, Luciano Castan, né? Principalmente, só se reintegram em janeiro também, né? Com as novas contratações. A partir daí, essas pessoas novas vão começar a fazer os seus exames, a questão física, e se integrarão o grupo todo para que a gente possa efetivamente pensar no Paulistão. As cadeiras do 1º de maio foram colocadas pelo São Bernardo. Né? Foram colocadas pelo São Bernardo. Foi uma ideia de a gente oferecer algo diferente. O departamento de marketing, né, o Matheus, trabalhou isso junto, buscou patrocínio para essas cadeiras, né, e colocou. A Nora sempre nos patrocinou em vários campeonatos. Elas forneceu cadeiras para os grandes estádios aqui do Brasil, para as grandes arenas. O Matheus foi atrás deles e conseguiu uma doação para o São Bernardo Futebol Clube de 500 cadeiras. São 500, né, Matheus? Essas cadeiras foram instaladas, deu um visual diferente. Óbvio que isso abre o flanco para a gente trabalhar mais cadeiras sendo instaladas, né? O próprio visual, isso mostra que mudou muito, né? Então, são propriedades do São Bernardo. Presidente, só um parênteses. Essas cadeiras ficarão só na frente da tribuna de imprensa? A priori, sim. São 500 cadeiras que nós conseguimos que um patrocinador, que é o fabricante, o importador dessas cadeiras, nos der. Sole. Né? O foco é que no futuro isso possa ser ampliado, mas aí precisaria de um investimento muito alto, talvez, pensar que a prefeitura possa fazer, como a maioria dos estádios hoje estão prevendo. Por exemplo, eu vi o desenho do Água Santa, do estádio lá, é tudo cadeira. O estádio inteiro deles é cadeira. Né? O que existe hoje no estádio mesmo é um negócio muito antigo, muito ultrapassado, né? E se nós conseguíssemos modernizá-lo, seria fantástico. Nós vamos entrar agora com a grande campanha, né, de outdoor. Vamos entrar com carro de som na cidade, né? Convocando o nosso torcedor, né? Nós vamos convocar, estamos trabalhando muito, né? O departamento de marketing está trabalhando como nunca trabalhou, né? Porque isso para nós, assim, foi uma grande novidade. Isso começou com o Paulistão, isso se permaneceu na Copa Paulista, onde a média de público nosso foi muito aquém dos anos anteriores, inclusive, e a gente tem muita preocupação com o Paulistão, por conta da dificuldade da venda. Então a gente vai entrar com algumas campanhas, a gente vai correr a mídia, pedir ajuda da mídia também, para que nós possamos, através dela, convocar os nossos torcedores para estarem presentes. Né? E a gente está vindo com várias campanhas, né? Estamos vindo com aquela campanha que a gente fez no passado, Topo Tigre no Abro, que são para comércios menores. Né? O foco nosso é trabalhar um pouco mais a pré-venda desses ingressos. Né? Uma coisa é eu vender um ingresso para você, outro para o João, outro para o Manuel, isso é muito importante. Agora, mais importante do que isso é a gente vender para alguém que compra 10, 15, 20, 200, 500, 1000, como nós sempre tivemos. Né? Então a gente vai continuar trabalhando isso. Vamos reforçar, né, as nossas campanhas com flyers no centro da cidade. Daqui uns dias nós já começamos o Tigrão e funcionários do São Bernardo Futebol Clube trabalhando isso. Vamos convocar nossa torcida para nos ajudar nesse processo. Né? E agora, mais do que nunca, né, o São Bernardo vai precisar da sua torcida. Né? A gente sempre teve estimulando muito, e esse ano é um ano ímpar para nós, né? É um momento novo. Então nós estamos buscando também novas estratégias, novas condições para a gente ir para cima. Os nossos materiais gráficos
visuais. E visuais de internet, já está tudo pronto. Só estamos esperando lançar a tabela. Foi prometido para ontem, adiaram para hoje, a gente espera que saia hoje. Acho que hoje a gente já pode lançar isso aí para as imprensas, para a mídia, já divulgar isso aí. O Bernardo sempre prezou muito pela questão salarial. Especialmente nunca o São Bernardo atrasou um único dia o salário desde que eu cheguei no São Bernardo. No meu histórico, que eu sei, é que antes também, raras as vezes, que houve um atraso, né? Nós fizemos um grande corte na carne, né? Nós perdemos aí funcionários importantes. Nós tivemos que fazer muitas diminuições, negociações para diminuir salário, porque senão nós não teríamos condição de cumprir com a nossa obrigação. Né? Nós, dentro do que nós combinamos, a gente está combinando e nunca deixamos de cumprir nada. Né? Vai haver alguma diminuição? Eu acho que vai haver diminuição de contratações. Né? Nós estamos subindo, promovendo muitos garotos, né? Porque é assim que nós temos condição de fazer futebol. Não adianta eu fazer o que todo mundo faz e deixar uma dívida que é para eu mesmo pagar. Né? Então, assim, eu cuido muito disso. Eu prefiro dispensar o Matheus, meu diretor de marketing, e ter prejuízo na minha receita do que mantê-lo e não conseguir pagá-lo. Né? Então, eu prefiro diminuir. Hoje, eu estava agora, antes de descer, conversando com o funcionário, sempre foi importante, cuidou de toda a manutenção de dentro de São Bernardo, mas assim, temos dificuldade hoje de mantê-lo. Né? Eu sou gestor antes de ser presidente de futebol, sempre fui empresário, sempre lidei com momentos importantes, momentos bons e momentos ruins. Né? Na crise, ou você corta na carne e sobrevive, né? Ou você quebra. Né? Hoje, a grande totalidade dos clubes brasileiros estão quebrados. Né? Os grandes times hoje não estão todos eles atrasados com salários, todos eles não estão pagando direito de imagem. Eu incluo todos eles, eu estou falando dos grandes. Os pequenos, então, nem se fala, estão literalmente arrebentados, sendo usados na maioria das vezes por empresários. Onde é que está o Guarani? Onde é que está o Comercial de Ribeirão Preto? Todos esses times devem o que tem e o que não tem. Né? Diga-se de passagem, os dois exemplos que eu estou dando, os dois perderam, inclusive o estádio, inclusive o comercial. Mas não são só eles. A situação do 15 de Jaú, de Piracicaba, os dois 15, a situação de Inter de Limeira, a situação de todos os clubes. Né? Próprio, olha os nossos clubes próximos aqui, dá uma olhada na dívida que está do Juventus. O que acontece? Todo mundo pega aquela massa falida, usa a camisa dele, monta o time e disputa. A maioria dos clubes são assim. O São Bernardo, não, ele é um clube empresa, toca. Então, eu confesso a você, se você me perguntar, Fernando, terminaram os cortes? Não sei. Né? Espero que a gente possa reverter o momento. O momento é muito crítico, o momento é muito ruim. O momento hoje do São Bernardo é muito complicado. Por isso eu preciso muito, assim, é um momento que eu preciso muito da torcida. Né? Porque essa receita, sobremaneira, o que me diferenciava do Santo André, o que me diferenciava do São Caetano, era o público. Né? E eu preciso continuar me diferenciando dos demais clubes médios do estado, né? através do público. Né? O que a gente sempre teve condição de ter grandes profissionais e tal, é em virtude do público. Né? Isso me diferenciava, porque todos recebiam igual. Eu ganho o que um outro que vai disputar comigo ganha. E eu ganho um pouco menos. Por quê? Porque a maioria dos clubes são clubes associativos. O São Bernardo não é. O clube do São Bernardo é um clube empresa. Então toda a receita, toda, eu vendo o ingresso, eu pago imposto. Clubes não pagam imposto. A federação me dá X reais, eu pago imposto sobre isso. Os clubes não pagam, né? Por conta de o meu clube ser uma empresa por força de lei. Né? Uma lei que foi uma tragédia, né? Mais uma das besteiras que o Pelé fez. O Pelé foi um grande jogador, mas fora de campo só fez besteira.
fez filho, não assumiu, fez uma lei que quebrou praticamente os clubes, né? Porque um dos grandes patrimônios que o clube tinha era os seus atletas, né? Hoje não é mais dele, o cara vira, venceu meu contrato, estou indo embora, tchau, o clube fica sem absolutamente nada. Ontem um colega de vocês me perguntou, presidente, sua base, né? Você pensa em jogar, em disputar o sub-11, sub-9, sub-13? Eu falei, olha, estou revendo se vou disputar o sub-15, sub-17. Por quê? Porque nós formamos jogador, quem tem um pouquinho chega e tira. Eu perco jogadores. Né? Isso graças ao grande filósofo Pelé, né? Um excelente, o rei no futebol. Mas assim, nunca vi ele dar uma declaração que fosse coisa e nunca vi uma postura de vida pessoal que fosse decente. Mas de qualquer forma, né, nós estamos hoje revendo, os clubes estão revendo. O Santo André está revendo base, o São Caetano está revendo base. A lógica do futebol está revendo. O custo hoje para você disputar um sub-15, você tem que montar no ônibus, então você precisa de um ônibus, alugar um ônibus. Viajar, você precisa da alimentação. Vou jogar lá em Presidente Prudente, tem que dar hotel, né? Percebe? E o que, que a federação te dá por isso? Absolutamente nada, eu pago a arbitragem ainda, né? Então, hoje o futebol paulista, ele desestimula as bases dos clubes, né? E assim, é muito complicado. A questão dos vestiários, estão recebendo uma modernização fantástica. Os vestiários vão ficar ultra modernos, vai ser o vestiário mais moderno do ABC. Isso foi uma verba que veio para São Bernardo ainda antes da Copa, aquele programa de modernização dos estádios. Então, assim, vai ficar muito bom, vai ser uma forma da gente receber melhor, da gente até se organizar melhor, né? E é isso, os vestiários, as obras estão correndo, estão andando, serão entregues até o final de dezembro e o estádio não tem o menor problema de não ser liberado para que a gente possa fazer no final, no comecinho de fevereiro, final de janeiro, a nossa estreia. Pega para você ter uma ideia, o campeonato dá dois no ano que vem. Você tem Santo André, olha as camisas, Santo André, São Caetano, Guarani, Portuguesa de Desportos, aí você tem times tradicionais do interior que vem, Bragantino da Série B do Brasileiro, e quase subiu, ficou a um ponto de subir, estava com 40 pontos, ficou uma posição abaixo dos quatro, é o quinto colocado da Série B do Brasileiro, vai disputar o campeonato da 2. É o mais difícil da história, só sobem dois. Então nós teremos tradicionalíssimos ali embaixo. Os que caírem são times fortes que estão lá em cima. Então vai ficar assim, horrível. Eu acho que o que a televisão fez, para a lógica do futebol paulista, é um desserviço. O argumento deles é muito forte, muito forte. Ninguém tem interesse no campeonato paulista hoje. E está realmente isso. Dá uma olhada no público. E você sabe como é que eles medem? Pay per view. Vê quantas pessoas estão. Né? Não bastasse isso, quando o jogo é aberto, a torcida é muito baixa, a audiência é muito baixa. E aí, o que está acontecendo no futebol brasileiro? Os grandes estão se unindo e ficando independentes da CBF e das federações. Né? Nasceu uma liga Sul-Minas-Rio, que vai ser um campeonato fantástico, você vai ter Atlético Mineiro, Cruzeiro, os times, dois, três times da capital, só dos grandes, e isso vai acontecer o quê? No futebol brasileiro, vai começar a matar os pequenos. Né? Vai acontecer o que aconteceu no Rio, cadê o Madureira, cadê o Bangu, cadê esses timinhos? Né? Acabaram, sumiram. Né? No futebol paulista, que é o futebol mais forte do Brasil, isso vai ser na cabeça desses times, né? A própria federação tem um entendimento que precisa de diminuir. Eu creio que somos muito, de fato, somos muito, né? Você pega
tem tamanho, por mais que exista paixão, mas tem tamanho para ter três times em São Bernardo? Com todo respeito, três times profissionais, você tem recursos para fazer isso? Você tem... Meu, assista um jogo do Palestra, vê quantas pessoas vão. Assista um jogo do Sport, vê quantas pessoas. E agora nós vamos testar, assista um jogo de São Bernardo numa nova forma, vamos ver quantas pessoas estão. Para saber se tem, mas existem três times profissionais, federados, poderiam estar os três disputando, cabe? Né? Eu particularmente, eu tenho andado ultimamente muito desgostoso por conta de tudo isso que você está dizendo. Né? Quando você pega um time como o Red Bull, um time como o Audax, né? São times assim, que não tem apelo nenhum. O Red Bull alugava a torcida. Né? Eu lembro que nós fomos um dia de jogar com o Red Bull lá no campo deles, lá no Moisés Lucarelli, em Campinas. Eles tinham alugado um grupo de estudantes do Mackenzie, pagando para eles, não em dinheiro, pagando em Red Bull, né? E levou lá, acho que 2 anos, né, Matheus? E eles não sabiam nem torcer. O juiz, uma hora, deu uma falta a nosso favor, eles, não sabia quem era contra, quem era favor, estavam lá a fim de fazer punir e tal. Então, assim, o futebol brasileiro, eu acho que justifica um pouco por conta do quê desse 7-1. Né? Antigamente você tinha os clubes pequenos formando para os grandes, era isso? Os grandes fazendo futebol de ponta e vendendo, inclusive. Hoje você tem os grandes formando para eles ou comprando meninos já formados, né? Os pequenos agonizando. Né? E eu digo isso pelo próprio São Bernardo. Pelo próprio São Bernardo. Né? É muito difícil fazer futebol. Tem sido muito difícil. Eu não tenho a camisa do Santo André. Eu não tenho a camisa do São Caetano. Mas a organização, a gestão... Isso tem mostrado que, assim, ele é um diferencial, mas sem recurso, todo mundo se iguala. Né? Esse ano, o São Bernardo, posso te confessar uma coisa, ele está muito igual aos demais. Né? Para ainda nosso compromisso, a briga nossa pelo nosso nome, trabalhar do tamanho que nós podemos trabalhar, eu não sei se isso nos difere, presumo que não. Mas, assim, a questão de receita, a questão das formas da federação, né? Cada ano está menos interessante. Quando que vocês tinham ouvido que a Copa Paulista teria tão poucos times como foi esse ano? Esse ano foi o menor número de times na Copa Paulista. Santo André não disputou, Água Santa não disputou, né? Embora tivesse o direito de disputar, o São Caetano não disputou. Agora, quando você vê o Santo André não disputando, é crônico. É um problema grande. Né? E vários clubes importantes... Não tinha problema de estado, né? Não, nunca foi. Agora, Santo André, os dois. O problema nunca foi esse. O problema é financeiro, porque você tinha o campo do Mauaense disposto e disponível, você tinha o campo do São Caetano disposto e disponível, e você tinha o primeiro de bairro disposto e disponível. Né? Existe uma irmandade entre nós aqui no ABC. Né? Eu precisei de jogar muitas vezes no Anacleto, joguei todas as vezes. Santo André precisou jogar muitas vezes aqui, jogou. São Caetano precisou jogar, jogou. Né? Entre nós não existe isso. Né? Não é isso que tirou o Santo André da disputa, não foi isso que tirou a Água Santa da disputa. Ajudou. Né? O que tirou da disputa foi a questão financeira. A grande briga de todos os clubes hoje vai ser a permanência no Paulista. A exceção dos grandes. Eu acho que hoje o futebol paulista tem 6 clubes diferentes. Hoje, o formato hoje, o momento de hoje do Paulistão são 6 clubes diferentes. São os 4 grandes, a Ponte Preta e o Botafogo tem estado entre os 6. Por quê? O Botafogo ano passado foi muito bem, o ano retrasado ele foi muito bem, esse ano ele foi muito bem. Chegou, inclusive, no Brasileiro. Está na Série C. Né? Então, eu acho que esses 6 clubes, eles têm feito um futebol e eles têm recursos diferenciados. Tá? Os demais, todos, eu acho que vão brigar para permanecer.
Eu penso isso. Todos os demais vão brigar para permanecer. Agora, daí você tem um time que encaixa e ele pode fazer um Paulistão diferenciado. A minha torcida, e a gente montou, o time nosso é um belo time. Né? Olha quem é o nosso meio, o Canhete. Né? Olha o volante nosso. Estou trazendo um grande volante, um excelente volante, tem um Marino dentro de casa. Olha a minha zaga, a zaga de Série A. Né? O time, a espinha dorsal do São Bernardo é muito boa, é muito forte. Né? Esse time pode chegar a se classificar? Pode, ele tem tudo para chegar. Não é um time barato, não é um time mediano, é um time diferente. Né? O nosso time é diferente, Matheus. Agora, qual é a expectativa? Eu tenho que ser realista e claro, não adianta. Vai ser o campeonato mais difícil que teve. Então eu vou dizer, não, vou brigar? Não. É uma briga que nós podemos até chegar. Todos nós, vários presidentes e comissões técnicas, quando nós, você tem uma ideia, o técnico era o Edson Boaro, eu me lembro, na minha sala aqui em cima, todo pós-jogo, eu sento com meu técnico, meu auxiliar e meu diretor. E eu faço uma avaliação, por que que não fez isso, por que que fez isso, ganhamos, mas estamos errando aqui, você viu aquele jogador assim, assim, assado. Nós temos um controle dentro do São Bernardo muito legal. E aí, eu me lembro o dia que eu enfrentei o Ituano lá em Campinas, era um jogo para ser lá em Itu, era para ter sido 5-1 para o São Bernardo. Eu fiquei pé da vida porque nós empatamos 1-1 aquele jogo. Ainda falamos, esse time vai cair. Era medíocre o time do Ituano, ele foi campeão paulista. Ele tinha de diferente um goleiro, que nem era tão diferente assim, depois esse goleiro deu muito certo. E ele tinha um zagueiro muito bom. Ele tinha um zagueiro que nem era muito bom na marcação, mas esse cara, ele falta para ele, ele botava a bola onde ele queria e fazia gol. O zagueiro artilheiro. Né? Esse time foi campeão paulista. Né? Então, assim, qual é o projeto do São Bernardo? Este ano de 2016, a exceção desses 6 outros clubes, 14 vão brigar para permanecer entre os 14 mais importantes. Porque são 6 caindo, é muita gente caindo. Né? Então, assim, vai ser um campeonato muito difícil, um campeonato onde a gente entra diferente do que a gente entrou, Matheus, né? Em relação especialmente à questão financeira, em relação ao público. São Bernardo sempre teve um... São Bernardo sempre entrou com 12 jogadores em campo. E nós estamos muito preocupados. Nós vamos entrar esse ano só com 11. Nós sempre tivemos 12 jogadores e enfrentamos o adversário com 11. E não era o juiz, não. Só eu, o Corinthians fechou com isso, isso é prerrogativa deles. O nosso 12º era a torcida. Né? Sempre fez a diferença. O São Bernardo sempre teve uma torcida, e até uma torcida que em algum momento atrapalhou. Quando teve alguns jogos, em especial esse ano, que a torcida, ao invés de apoiar e no último minuto a gente virar, ela começou a jogar contra e a gente perdeu o jogo. Ela não gostou do jogo, começou a vaiar. Eu acho que isso é um grande erro, porque nós tínhamos um diferencial. A nossa torcida só vaiava depois que o jogo acabava. Agora resolveu vaiar durante o jogo também e tal. Mas, assim, vamos ver. Eu creio que o nosso time tenha potencial para se classificar, mas não adianta, Matheus. Hoje nunca se disputou um campeonato tão difícil como esse. Pelo menos na história recente, que todos que estão aqui acompanharam, é muito difícil esse campeonato do ano que vem. Né? Todos nós entramos com muita preocupação, com muito juízo, com muita responsabilidade. Porque bobeou, você cai. Aqui, os outros anos você podia bobear e ainda ficar ali em 17º, 15º, agora não. Ou você está entre 14º para baixo, ou você caiu. 15º, 16º estão fora também. Thank you.